Dia 10 de janeiro de 2013, estamos aqui na posse da nova diretoria da Associação Turismo e Marcos Lessa, que é o novo presidente, que vai dar uma palavrinha aqui sobre quais os planos aí para a sua gestão. E aí, Marcos? Pois é, dá continuidade ao trabalho que está sendo feito há mais de 2 décadas em manter uma associação ativa, uma associação forte, uma associação presente na vida do turismo da nossa cidade, dinamizar, ampliando o quadro de associados e principalmente fazendo reconstruir o Conselho de Turismo, atrair eventos para a cidade, promoção das principais feiras de turismo, ficar fiscalizando os serviços básicos para o cidadão e para o visitante, incrementar o marketing, que é fundamental para o nosso destino, enfim, fazer um papel associativo de reunir um grupo diversificado, um grupo plural, trazer mais empresários de outros setores para cá e com isso a gente fazer com que a cidade ocupe o lugar que deveria sempre ocupar, que é de destaque do turismo nacional. Hoje uma solenidade, vem o secretário de turismo do governo da Bahia. Você poderia adiantar o que vai acontecer aí? Não, ele veio prestigiar o evento, demonstrar mais uma vez o quanto ele gosta e quer bem o turismo de Ilhéus. Deve fazer alguma notícia a respeito do pavilhão de feira, provavelmente, e o prefeito também vai estar presente e falar um pouco dos planos. É o começo de governo municipal e a gente está com toda a expectativa que seja um governo com êxito, um governo que a gente consiga caminhar junto, buscando o melhor para o turismo de Ilhéus, sempre perto dele. E a vinda do secretário estadual demonstra o prestígio que o turismo de Ilhéus tem. Valeu, Max. Boa sorte aí na sua gestão. Valeu. Obrigado. Parabéns pelo projeto da TV Dororó. Valeu. E estabelecer relações com entidades públicas e privadas ligadas ao turismo que compartilhem com esses mesmos objetivos. Para presidir esta solenidade, nós gostaríamos de convidar para vir à frente o senhor presidente da Associação de Turismo de Ilhéus, o empresário Ricardo Miyazato. Gostaríamos de convidar para vir à frente o excelentíssimo senhor prefeito municipal de Ilhéus, Jabes Ribeiro. Gostaríamos de convidar para vir à frente o excelentíssimo senhor secretário de Estado do Turismo da Bahia, representando o senhor governador Jacques Wagner Domingos Leonel. Gostaríamos de convidar o excelentíssimo senhor secretário municipal de turismo de Ilhéus, Alcides Kuchevitz. Convidamos o senhor presidente do Costa do Cacau, Convento Birô, senhor Luigi Massa. Desejando a você toda a sorte e dizendo que a gente vai caminhar de mãos dadas. Mas, pessoal, eu passei 8 anos, os últimos 8 anos, falando demais. Hoje eu vou falar menos, porque eu acho que o prefeito é que tem a palavra que vocês querem ouvir nesse momento. Tivemos uma reunião na Secretaria de Turismo, na última terça-feira, à tarde, prefeito. E lá estavam presentes alguns secretários de turismo de algumas cidades. A reunião foi dirigida pela nossa companheira da Secretaria de Turismo, Cássia, e depois num bate-papo informal com o secretário de Turismo de Porto Seguro, Luiz Otávio, algumas coisas que ele comentava sobre a fantástica Porto Seguro me chamavam a atenção e eu fiquei calado ouvindo. Depois a moça secretária de Mata de São João também falou de algumas características daquelas localidades. E eu concluí que Ilhéus tem todas as chances do mundo de ser realmente um grande destino turístico. A gente sabe disso, a gente viveu isso o tempo todo. E, prefeito, o primeiro passo é o que o senhor está planejando.
A nossa cidade precisa ser reorganizada. Do jeito que está, não se faz turismo. Eu tenho uma certeza, e essa certeza é que vai capitanear o nosso plano. É de que ele não pode ser feito por nós. Ele tem que ser feito, tem que ser elaborado por muitas mãos. Ela precisa encontrar o seu rumo. Eu creio que todos nós, no campo do governo, na área social, da sociedade, nós estamos absolutamente conscientes de que Ilhéus precisa retomar as suas possibilidades de gerar oportunidades para todos, ser uma cidade capaz de catalisar todas as formas de desenvolvimento, porque isso significa felicidade, alegria. Mas creio que é uma tarefa também de todos nós, o resgate da autoestima. Aqui foi dito, e é verdade, Ilhéus é linda, encantadora, Deus nos deu um ambiente fantástico, uma natureza maravilhosa, mas creio que nós precisamos, todos nós, fazer aquilo que é o nosso dever. Eu quero dizer a vocês que volto à prefeitura, não mais com nenhum objetivo de título disso e daquilo, porque o meu currículo, creio que ser prefeito de Ilhéus não representa nenhuma espécie de vaidade, nada de pessoal, mas sim um imenso desejo, uma imensa responsabilidade em reconstruir as condições de organização, de vida dinâmica, de uma atividade capaz, repito, de gerar as condições de oportunidades para todos. E creio que esse retorno, ele se faz baseado em alguns princípios que para mim são essenciais. Primeiro, nós precisamos entender que esta cidade não pode ser apenas responsabilidade de um prefeito que passa, porque isso é muito bom. A Carnaval, ao São João, ao Festival de Chocolate, enfim, aos eventos, que são eventos necessários à captação de fluxo turístico. Esses eventos são absolutamente essenciais. Mas é muito essencial uma coisa que nós vamos fazer hoje aqui. Nós vamos hoje assinar aqui um convênio para qualificação profissional. Isso é fundamental. É verdade que Ilhéus tem feito vários cursos, já teve até na universidade, teve um curso médio de qualificação de turismo e hotelaria, que gerou muito bons profissionais. Mas nós precisamos qualificar profissionalmente, talvez a coisa que mais me dá prazer e que eu considero importante. Nós, na gestão passada, Jabes, da Secretaria de Cultura e Turismo do Estado, eram gastos cerca de menos de 500 mil reais por ano em qualificação profissional. Nós multiplicamos isso quase por 10. E em 4 anos nós gastamos 13 milhões, não foi, Cássia? 13 milhões em qualificação profissional. Turismo, alianças, é para isso que a política é importante, para essas coisas. Para fazer a política com P maiúsculo, em prol do crescimento das atividades econômicas, culturais e sociais. Então eu quero parabenizar dois iniciantes no poder nesse janeiro de 2013. Marco Lessa, que vai ser presidente da ATIL, e Jabes Ribeiro, que vai ser prefeito de Ilhéus, que é o prefeito eleito de Ilhéus. Parabéns a vocês, boa sorte, contem conosco. Um grande abraço.